Fala galerinha, Cliffs aqui. Hoje eu vou estar ensinando a vocês como fazer um cartaz muito foda que esses tênis da Nike. Eu estava aqui pensando em uma forma de melhorar um pouco meu trabalho e eu resolvi aderir o que eu já faço no Illustrator em relação a algumas artes em 3D. Vi algumas pessoas fazendo, eu sei fazer e hoje eu vou estar ensinando a vocês depois de alguns testes, beleza? Vamos lá então. Primeiramente, nós vamos pegar essa imagem aqui. Eu peguei essa imagem desse tênis aqui da Nike, que eu achei muito maneiro. É um tênis feminino, mas também poderia ser masculino, porque eu achei muito foda. Eu usaria, beleza? Então vamos lá. Primeiramente, nós vamos criar uma máscara de corte aqui para não ficar sobrando aqui. Então o que a gente vai fazer? Nós vamos criar uma camada nova. Vamos pegar aqui a nossa ferramenta de retângulo. Vamos pegar aqui na interseção, vamos puxar até a outra interseção e pronto. Agora vamos selecionar as duas, arrastando, e vamos aqui criar máscara de corte, beleza? Podemos apagar a primeira camada e vamos renumerar isso aqui de Nike Shoes, beleza? Vamos locar essa camada porque não vamos mais utilizar ela, ela só vai ficar aí para a gente ter uma noção mais ou menos do que vai ficar centralizada na imagem, beleza? E agora o que nós vamos fazer? Nós vamos pegar nosso texto, selecionando aqui, eu vou até dar um zoom aqui pra checar se tá tudo certinho, ó. Acho que não tá, que não ficou. Às vezes dá esse problema, mas depois a gente vê isso. O que nós vamos fazer? Ctrl A, vamos escrever Nike. Vamos selecionar o nosso Nike, vamos deixar no tamanho que a gente quer. Eu não quero que fique assim, eu vou selecionar de novo. Vou vir aqui embaixo. Cadê? Não tô achando aqui. Enfim, vou reescrever assim que eu quero, beleza? Nosso Nike em maiúsculo. Eu vou estar utilizando a Go Bold. Vocês podem pegar aí na internet, acho que no da fonte até tem essa fonte, beleza? E o que eu vou estar fazendo agora? Vou centralizar ela. Você não precisa fazer isso, que depois você vai entender. Vou pegar a cor aqui do tênis com o nosso contra-gota. Vou expandir esse objeto, expandir, ele vai vir aqui, cheque se está tudo selecionado, beleza, vamos agora aumentar, e agora que vem a nossa sacada, nós vamos vir aqui em defeito foi ótimo, em arco, e aí vai abrir esse painel aqui, beleza, e aqui nós vamos começar a brincar, eu estava testando, e eu gostei muito desse efeito aqui, porque ele fica bem legal às vezes na imagem. Aí, olha que legal. Olha os efeitos que você... Dá pra brincar com vários tipos. Ele tem onda, tem arco, que aí dá pra você fazer horizontal, ó. Olha que legal. Olha que maneiro. E dá pra você brincar bem legal. O que a gente vai estar fazendo aqui é este arco horizontal aqui, beleza? Tá botando aqui no zero. Vou aqui também botar no zero. Beleza? E tá aí, ó. Pronto. A gente pode centralizar ele aqui. Vou até voltar lá que eu ainda não estou feliz 100%. Se vocês quiserem aplicar outro efeito, vocês não façam o que eu fiz. E aqui em efeito. Vocês vêm aqui, ó. Vocês selecionam e ele vai estar aqui, ó. Vocês clicam aqui que aí vocês vão estar modificando o que vocês já fizeram, ou vocês têm Ctrl Z da forma que vocês preferirem, beleza? Eu vou deixar bem suavezinho porque eu quero testar outro efeito nele. Agora eu vou vir aqui em deformação e vou botar outro efeito, aplicar novo efeito, e vou botar o efeito de onda para ele fazer esse efeito meio ondulado. Olha que legal. Esse aqui que eu quero. Para ele ficar esse efeito meio assim. Beleza? Feito isso, rapaziada. Eu vou até voltar aqui. Para mexer mais um pouquinho. Vocês podem clicar no três pontos também. Que eles também vão te mostrar os efeitos que vocês estão usando. Seleciona aqui. Três pontos. Aqui, ó. Efeito onda. Beleza? Vou até puxar um pouquinho mais para cá.
Vou mexer agora um pouquinho no vertical e prontinho. Eu quero algo mais assim. E aí vocês podem brincar com o tamanho da fonte de vocês. Ó. Eu acho que eu gostei assim. Eu vou até aumentar um pouquinho assim. E pronto. Olha que legal. E agora o que a gente vai fazer, rapaziada? Vamos selecionar ela aqui. Vamos vir em efeito. E aquele efeito que vocês já conhecem. O inflar. Vamos em inflar. Olha que maneiro. Já deu um efeito maneiro, tá? Vamos vir em material. E agora aqui que vem a sacada. A aspereza, rapaziada, é a luz que vocês vão querer que esteja batendo no objeto inflado de vocês, beleza? Aqui eu gosto de deixar, dependendo muito, em 0.17. A luz vai bater legal. E o metálico é quanto metálico a gente quer. Como a gente quer, eu pelo menos quero um objeto mais metálico, mais futurista, mais ou menos, eu vou botar aqui em 0.33. Mas vocês podem ir mexendo da forma que vocês queiram aí. Já deu um efeito metálico legal. Vamos agora para iluminação. A iluminação, a maioria das vezes, eu deixo um pouco do padrão. Eu só mexo um pouco na suavidade. Para deixar aqui um pouquinho aqui, em 13. E aqui na intensidade eu aumento de 130. Para deixar bem, bem clarão mesmo, bem legal. Aqui que vem a sacada. A gente vai vir em configurações. Vamos ligar o traçado de raio. Qualidade alta. Tirar aqui a qualidade baixa, né? Qualidade alta. Deu um bugzinho ali. E renderizar. E agora a gente espera aí que o Illustrator vai fazer o trabalho dele. E pronto, rapaziada. Tá aí. Olha que efeito maneiro que fica. Beleza? E agora, eu ainda vou complementar isso aqui. Eu não vou deixar isso aqui, não. Vou pegar aqui um pouquinho mais pra levantar um pouquinho. Beleza? Acho que aqui mais ou menos tá bom. E agora, eu peguei aqui. Isso aqui já era uma antiga arte que eu fiz. Estava testando pra vocês. Eu vou pegar aqui. Eu vou deixar aqui embaixo no nosso drive esse símbolo da Nike. Que eu já expliquei pra vocês como faz num vídeo meu, que eu vou estar deixando aqui do lado. Mas, se vocês não quiserem ter esse trabalho de fazer, vocês podem pegar no drive, que eu acho até melhor, beleza? Olha que legal. E agora a gente abaixa um pouquinho aqui. A gente pode até aumentar isso aqui um pouquinho aqui. A fonte que está sendo tirada também aqui é GoBold. Só que no caso daqui é Italic, que eu vou até deixar regular. Vou selecionar. Opa! Ctrl Z aqui. Vou até selecionar. Já tá na regular, ó. Diminuir ela um pouquinho. Para ela não chamar tanta atenção. Porque o que a gente quer é que a atenção fique no produto e na nossa fonte. Olha, ele tá salvando alguns dados aí do progresso. E beleza, rapaziada. Tamo aí. Vamos centralizar isso aqui. Não se esqueça que a gente não pode descer muito. Aqui eu não estou utilizando as minhas guias de corte, porque algumas artes você tem que botar. Futuramente eu vou estar ensinando a vocês como fazer grids, mas como aqui eu estou ensinando a vocês a como fazer este estilo juntamente com essa imagem, eu não estou utilizando as minhas grids. Mas a grid é muito importante, rapaziada. Porque, no caso, a gente está fazendo aqui uma arte no tamanho 1080x1080, que seria para o Instagram. Algumas artes do Instagram usam 1080x1350, mas essa daqui eu gosto desse quadradinho, porque eu gosto de centralizar mais a minha arte. Beleza? E é praticamente isso. Olha que maneiro. Não ficou irado? É praticamente isso, rapaziada. Peguem o melhor tênis que vocês acharem maneiro, na Adidas, na Nike, não interessa a forma, o que interessa é vocês treinarem o exercício, treinarem esse efeito de 3D que dá pra vocês fazerem umas artes muito legais, beleza? Um beijo do Cliffs, tamo junto, qualquer dúvida, sempre deixem nos comentários, eu sempre vou estar tirando aí. No último vídeo eu vi que algumas pessoas tiveram dúvida com a questão do processo de inflar. Algumas versões do Illustrator mais antigas não tem. Se vocês clicarem aqui e virem em efeito, vocês vão ver aqui que em 3D vai ter só essa versão aqui do clássico.
E essa versão do clássico não deixa, ela dá muito a poucas. Ela é boa para outros tipos de arte. Eu posso até treinar, eu não me lembro muito como eu fazia na época, mas essa nova, as novas atualizações do Illustrator e que tem essa versão do inflar, do girar, enfim, essas versões aqui são novas. Então, se você tem uma versão antiga, atualize ou baixe de outro lugar, e não sei de onde você baixa, não quero dizer aí, mas no YouTube às vezes tem, no Google de repente. Então é sempre bom aí estar atualizando o Illustrator, porque às vezes eles trazem umas atualizações bem legais, e uma delas são esses 3D. Não é muito utilizado, porém dá para fazer coisas muito maneiras, beleza? Um abraço, tamo junto!